Joga hoje nessa piscina. Senta com placa, já mudo clean. Opa, galera, canal do Regis na área com mais um vídeo exclusivo. Pois é, galera, o Barone Love Funk voltou com a Gabi Rosa, né, mano? Com a ex-namorada dele, depois de muita treta na internet. Mas muita treta, muita, eles voltaram. Estão felizes, estão postando vários stories, várias fotos juntas aí. E, mano, a Maria Eugênia, que é ex-namorada do Barone, mandou um fuzil nele, velho. Mandou uma indireta monstra, tá? Vou colocar pra vocês aí a indireta dela e explicar o motivo da indireta, beleza? Nunca copie alguém, tá? As cópias nunca serão originais. Cremosinho! Pois é, galera, saiu um vídeo aqui no canal, né, mano? Nós pegamos lá o corte do canal da Duda Mesquita, onde ela levantou a questão de que o Barone tá copiando o Cremosinho, né, mano? Inclusive, por causa desse vídeo aí, o Barone simplesmente me bloqueou do Instagram, mano. Não tenho culpa de nada, fio. Quem postou foi a Duda, eu só repostei, tá ligado? Mas tranquilo, demorou. Nunca quis o mal do Barone, pelo contrário, eu gosto muito do trampo dele. Admiro pra caramba, não tinha motivo de me bloquear, mas demorou. Eu vou colocar um trecho do vídeo pra vocês entenderem, que tem muita gente que não assistiu, né? E coloco a indireta da Maria Eugênia também no meio do vídeo pra vocês entenderem aí qual que foi a maldade. Só dá bosta. O que você tá achando do Barone, o novo quadro dele? Nunca copie alguém, tá? As cópias nunca serão originais. Cremosinho! Não sei se tá legal, vamos dizer assim, né? Eu achei aquilo lá. Nunca copie alguém, tá? As cópias nunca serão originais. Cremosinho! O pessoal aí da casa, o que eles estão achando do seu novo quadro? Você tá aqui um quadro não sei. Uma brincadeira nova que você está fazendo no seu Instagram. Ah, aquilo do frente de quintal? Nunca copie alguém, tá? As cópias nunca serão originais. Cremosinho! O pessoal da casa tá... Eu perguntei, né? Não é que ele... Então vou pedir desculpa pro pessoal da casa. Não foi nada. Não, mas não é, eles não estão puto, não. Tipo assim, eles estão. Pedir desculpa até pro público, um monte de gente lá tá imitando, cremosinho. Mano, eu convivo com 10 crianças que eu cuido, tá ligado? Sim. E é mais pra diversão, pra nós se divertir. Mas foi inspiração dele? Também. A gente, na loja foi que a gente tem um fundo de quintal, que é nosso. Você já fazia isso? Não, a molecada do fundo de quintal já faz isso faz muito tempo. As crianças, tipo, antigamente não fazia isso. É, só pesquisa aí, fundo de quintal. É artista lá da loja. Imagina mesmo que ele tocou. Sério? Nunca copie alguém, tá? As cópias nunca serão originais. Cremosinho! Imagem muito top. Agora falar que alguém tá copiando alguém, é brisa do povo. Cremosinho é meu amigo. Então, ele mesmo não ligou. Se ele não ligou, então não precisa mais responder. Pessoal, antes de começar o vídeo, já vou falar, mano, ativa as notificações que eu vou soltar uma bomba hoje da Sofia Carracini e da Polonesa, beleza? Então ativa as notificações pra você não perder esse vídeo, demorou? Tamo junto. E pessoal, vocês sabem que o canal do Regis é fechadão com a Barato Suplementos e com a Team Venom, né, mano? Então assim, transparência e credibilidade é na Team Venom, não tem jeito. Se você quiser encontrar os melhores suplementos do Brasil com o melhor preço, é na Barato Suplementos. Tamo junto! Bom, galera, já falamos aí sobre a indireta da Maria Eugênia, né? No Barone. E agora eu vou colocar pra vocês aí os stories, né, mano? Dessa volta aí do namoro do Barone com a Gabi Rosa. Mano, era muito legal aí o relacionamento dos dois, né? Eles tinham um canal lá no YouTube e tal, fazia bastante coisa junto. E espero que dessa vez dê certo, né, mano? A gente tá torcendo aí. Vou colocar pra vocês... olharem os stories que eles postaram, demorou? Vai pagar uma pizza pra nós? Nossa, coloca um efeito, pelo amor de Deus. Eu tô apaixonada. E aí, carioca? E aí, carioca? E aí, carioca? Qual é? Deixa eu fumar. Qual é a gata? Subiu o morro?
Apaixonado, ela me deixou apaixonado. Toda vez que eu vou dar um estrago, o pensamento que vem no pote é o da linda morena. Minhas filhas, quem mexer vai tomar um pau. Fala aí, Gabi. Quer mexer com a Duda? É, mas nem pra olhar. Entendeu? Não mexe com a Duda. Calma, não também não. É. Cunhada. Como assim, cunhada? É minha irmã. Então. Então, como assim? Protegida. Dudinha. Pera aí que eu vou mostrar pra vocês as bombas que eu soltei aqui no canal, mano. Postei uma foto da enfermeira aí com o Bruno Vinícius da Tatuapé Conceito, né, mano? E ela tava numa festa, aglomeração. Postei a treta do Mítico com a LN. Então, mano, só tem vídeo bom no canal. Ativa as notificações pra você não perder nada. Terminou esse vídeo, vai lá assistir os outros, hein? Tamo junto. Bom, galera, e o Barone é mais um dos grandes youtubers que pode perder o canal, mano. Siga a notificação que ele recebeu do YouTube aí. É, família, né? Vai continuar pelo secundário, canal do Barone. Vai ter vídeo lá nessas duas semanas que o Barone Love Funk vai ficar parado. Porque o YouTube é cheio de graça. Remover o vídeo só porque tava escrito que ainda é menos golpe. Família, vai lá no Instagram do YouTube lá, ó. Fala, tira a porra dos strikes do canal do Barone Love Funk lá, mano. Ó, 2 strikes por causa de uma palavra nada a ver, mano. Porra! Um recado pro Barone agora. Ô Barone, desbloqueia a gente do Instagram, pô. A gente tá aqui só pra dar notícia, mano. Não é pra atrapalhar a vida de ninguém, não, demorou? Tamo junto, sucesso, irmão. Bom, galera, esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Comenta aí abaixo, mano. O que vocês acham aí da atitude da Maria Eugênia aí dando essa indireta pro Barone? Quero ouvir a opinião de vocês, demorou? Tamo junto e até o próximo vídeo, hein?